Coutinho, Felipe Coutinho também, Marcelo vai saindo da bola, o cruzamento é perigoso, no primeiro desvio, uma bola se perde a linha de fundo. Voltando, faz o apoio um pouco mais atrás, o William, tentou ali o drible, maravilhoso, o William, vai pra cima o William, tentou, driblou, um corte, é pra bater, armou Coutinho pra Neymar, olha a chance, olha o gol, passa perigoso e se perde a linha de fundo. Zil, Marcelo caprichou pra dentro da área, ainda o time do Brasil. O William, bola. Neymar partiu, teve desvio na barreira, bola volta com a seleção, acelerou, vai Jesus, cruzou, pegou, goleiro Sommer. Marcelo no cruzamento, a bola não chega até o Paulinho, a batida pro gol. Brasil, Danilo, voltou para você, Danilo, é a... Exato, olha o Brasil com o Neymar, Marcelo por ali, Neymar no chão, acho que vem o primeiro cartão, primeiro cartão amarelo. Parado para cobrança, Marcelo no levantamento, Seferovic, jogando para fora, e a Paulinho esperando, se apresenta na primeira trave, olha, passou por toda a extensão. Só que não... Sim, autoriza o árbitro, rola a bola. Começa o segundo tempo aqui no Rostov. Arão pelo meio, foi pro drible. Coutinho, vamos Coutinho. A chegada, Gabriel Jesus. Vem a cobertura. Pressão ali do Casemiro, voltando o Danilo. A enfiada de bola, o corte aconteceu. Thiago para tirar. Fecha a primeira trave. Daí o cruzamento pelo meio, olha o gol. Brasil no escanteio. Lichtsteiner e Akanji em cima. Cruzamento é feito. Saiu de... Vamos ver. Tá aí o Casemiro. Bateu de longe. A bola subiu. E Coutinho. O William volta. Passou Marcelo. Neymar tentou por baixo. Para cima do Chaka. Levou para o pé esquerdo. E a bola subiu demais e foi para fora. Passou. Carregou, Neymar, tentou William, do outro lado, Rodrigues, mexe, busca jogo ali o Neymar, pé esquerdo, lançamento, Coutinho dominou, pra fora, bate essa bola Coutinho, agora sim, área, limpou, ajeitou, Gabriel, não foi pênalti não, agarrado, ele é puxado, ele é abraçado pelo defensor. Como não? Tentou. Na área, vai voltar para o Marcelo. O Coutinho. Ainda o passe pelo meio. Dá para bater. Fernandinho. E ela subiu. Tá aí a chegada do Marcelo. Isso, tocou bonito. Neymar. Vamos, Neymar. Pegou. Goleiro São. Olha o Gabriel Jesus. Deve ser o último lance dele. Neymar. Tocou de primeira. Fernandinho na área, esperando, primeiro desvio, o corte é feito ali pelo zagueiro Char, voltou com o Char, ele, Shaqiri, na entrada da área, Shaqiri, passou, tentou, Danilo da cobertura, vai Neymar, estão precisando de você, pelo meio, a chance na disputa, Firmino, perto.